Eu matei o meu casamento com um copo de vinho envenenado, mas o veneno verdadeiro era o silêncio da minha mãe. A minha mulher, Isabel, sorriu para mim naquela noite de verão em Cascais, com a barriga de 5 meses inchada como uma promessa traída, e eu soube que o filho que ela carregava não era meu, era do meu melhor amigo, o traidor que eu chamava de irmão. E o pior? A minha própria mãe, aquela santa de Alfama com mãos calejadas de limpar peixe no mercado, sabia de tudo e escondeu-me a verdade, trocando cartas sussurradas por mensagens codificadas no telemóvel que eu encontrei debaixo do colchão dela. O sol de Lisboa batia impiedoso na minha nuca enquanto eu corria pelas ruas empedradas do Bairro Alto, o suor colando a camisa às costas como uma segunda pele acusadora. Era o dia em que tudo desabou, o dia em que o mundo que eu construíra com as minhas próprias mãos, tijolo por tijolo, mentira por mentira, se transformou num monte de ruínas fumegantes. Eu tinha 35 anos, casado há 7 com Isabel, a mulher que eu idolatrava como uma deusa saída das praias de Algarve, com o cabelo castanho ondulado que cheirava a sal e jasmim. Trabalhava como engenheiro numa firma de construção no Porto, mas voltava todos os fins de semana para a nossa casa em Cascais, aquela vila modesta com vista para o Atlântico, onde sonhávamos com uma família que agora me parecia um pesadelo orquestrado. Tudo começou com um telefonema anónimo. Eu estava no estaleiro, a supervisionar a colocação de vigas de aço num edifício que devia durar séculos, quando o meu telemóvel vibrou no bolso. O número era desconhecido, mas a voz do outro lado era rouca, como se o fumo de cigarros baratos tivesse corroído as cordas vocais. Miguel, a tua mulher não te ama. Pergunta à tua mãe sobre as noites em que Isabel saía com o Pedro. Pedro. O meu melhor amigo desde a escola secundária em Lisboa, o tipo que me apresentara Isabel numa festa no Lisboa Factory, com copos de ginginha a escorrer pelos queixos e música fada a ecoar nas paredes de betão cru. Pedro, o padrinho do nosso casamento, o homem que eu confiava para guardar os meus segredos mais profundos. Eu ri no telefone, um riso forçado que soou como vidro a quebrar. Quem é? Algum doente mental a brincar com o fogo. Mas a voz não riu de volta. Em vez disso, enviou uma fotografia, Isabel, de braço dado com Pedro num café em Belém, as mãos dele na barriga dela, protetora, íntima. A data no canto da imagem era de 3 meses antes, quando eu estava em Aveiro num contrato de emergência. O meu estômago revirou-se como um mar em tormenta. Guardei o telemóvel e continuei o dia, mas as vigas que eu alinhava pareciam torcidas, como se o edifício inteiro estivesse a inclinar-se para o abismo. Voltei para casa nessa noite, o comboio do Rossio lotado de turistas suados e locais cansados, o ar cheirando a pastéis de nata e escapamentos. Isabel esperava-me na cozinha, com o avental florido e o sorriso que sempre me derretia, largo, genuíno, ou assim eu pensava. Amor, cheguei. Fiz o teu bacalhau à Brás favorito. Ela beijou-me, os lábios macios e quentes, mas eu senti o cheiro dele nela. Não, era imaginação minha, paranoia a corroer as bordas da sanidade. Sentámos-nos à mesa de madeira de sobreiro, o vinho verde a fluir como um rio traiçoeiro, e eu perguntei, casual como se falasse do tempo, o Pedro ligou. Faz tempo que não o vejo. Ela piscou, um pouco rápido demais. Ah, sim, ele mandou uma mensagem. Disse que vem cá no sábado para o churrasco. Está animado com o bebê. O bebê. A nossa alegria, o milagre que confirmáramos há 2 meses num consultório em Oeiras, com o médico a sorrir e a dizer, é um rapaz, parabéns. Eu ergui o copo, brindando à saúde do filho que não era meu, e servi o vinho como se fosse fel. Naquela noite, enquanto ela dormia ao meu lado, o peito subindo e descendo em ritmo sereno, eu revirei o quarto dela, não, o nosso quarto, como um ladrão na própria casa. Encontrei o telemóvel dela escondido na gaveta das cuecas, desbloqueado com o código do nosso aniversário. As mensagens com Pedro eram um diário de adultério, sinto falta de ti, o Miguel não suspeita, o teste foi positivo, é teu. O mundo parou. Sentei-me no chão frio de azulejos, as mensagens a desfocar-se nas lágrimas que eu engolia como veneno. Como? Quando? As noites em que ela dizia que ia ao ginásio em Sintra, ou às aulas de yoga em Guincho. Pedro, o traidor, com o seu sorriso de rapaz de cor e os olhos que eu nunca vira como predadores. Mas o pior veio a seguir, uma conversa com a minha mãe, gravada no áudio que Isabel mandara por engano. Dona Rosa, por favor, não diga ao Miguel. Ele não aguentaria. Eu amo, mas o Pedro. Foi um erro. E a voz da minha mãe, tremendo mas firme, filha, eu sei. Eu vi-os no mercado de Alfama. Mas o Miguel é frágil, como o pai dele era. Eu guardo o segredo. Venha cá amanhã, traga o chá de camomila que eu faço para as náuseas. A minha mãe. A mulher que me criara sozinha depois de o pai morrer num acidente de pesca no Tejo, que me ensinara a amarrar nós com corda de cânhamo e a rezar o terço nas noites de temporal. Ela sabia e escondeu. Traição dupla, como uma faca cravada nas costas e torcida por uma mão familiar.
Levantei-me, o quarto a girar como um carrossel em fado trágico, e saí para a varanda. O mar de Cascais lambia a praia lá embaixo, negro e indiferente, e eu pensei no primeiro ato de vingança, ligar para Pedro e convidá-lo para jantar. Mas não, isso era demasiado simples. Eu precisava de algo que doesse na alma, que as fizesse questionar cada respiração. Os dias seguintes foram uma dança de máscaras. Eu sorria para Isabel, acariciava a barriga dela com mãos que tremiam de ódio contido, e planeava em silêncio. Fui a Lisboa, à casa da minha mãe em Alfama, subindo as escadas íngremes com o cheiro de sardinhas assadas no ar. Ela abriu a porta com os braços abertos, o cabelo grisalho preso num coque desleixado, e eu abracei-a como se nada soubesse. Mãe, trouxe vinhos do Douro. Vamos jantar. Ela sorriu, alheia ao furacão nos meus olhos, e preparou cozida à portuguesa que eu amava na infância. Enquanto comíamos, falei do bebê, das consultas, e vi o pavor cruzar o rosto dela como uma sombra. Mãe, a Isabel está tão feliz. E tu, o que achas do Pedro como padrinho? Ela engasgou com o vinho, tossindo, e murmurou, é um bom rapaz, filho. Um bom rapaz. Eu ri, um riso seco como o vinho tinto que verti. Naquela noite, revirei a casa dela enquanto ela dormia no sofá, o terço ainda nas mãos. Encontrei as cartas, envelopes amarelados escondidos numa caixa de costura, com a caligrafia de Isabel a descrever os encontros furtivos no mirador da Senhora do Monte. E notas da minha mãe, guarda o segredo, por amor a ele. Amor. Que palavra podre, como fruta estragada no cesto do mercado da Ribeira. Voltei para Cascais com o ódio a ferver nas veias, e comecei a tecer a teia. Primeiro, contratei um detetive particular em Lisboa, um ex-polícia chamado João, com cicatrizes de uma vida dura e olhos que viam através das mentiras. Quero tudo sobre Pedro e Isabel. E sobre a minha mãe. João entregou o relatório numa semana, fotos de motel em Oeiras, mensagens de hotel em Coimbra, e uma ligação inesperada, a minha mãe encontrara Isabel chorando no Rossio e aconselhara a abortar, mas Isabel recusara, dizendo que amava Pedro demais. Abortar. A palavra ecoou na minha mente como um sino rachado. Elas consideraram matar o meu sonho antes mesmo de eu saber. O ódio cresceu, ramificando-se como as raízes de uma oliveira centenária em Alentejo. Eu não mataria, isso era para os fracos. Eu destruiria as suas almas, faria com que elas se vissem no espelho e vomitassem de nojo. O primeiro passo foi com Pedro. Liguei-lhe do nada, a voz calorosa como vinho do Porto. Irmão, vem cá amanhã. A Isabel quer contar-te uma novidade sobre o bebê. Ele aceitou, animado, e eu imaginei o seu rosto quando a verdade o atingisse. Enquanto isso, com Isabel, era mais subtil, comecei a plantar sementes de dúvida. Amor, sonhei que o bebê não era nosso. Loucura, não é? Ela riu, nervosa, mas eu vi o suor na testa dela, o tremor nas mãos. E com a minha mãe? Escrevi-lhe uma carta, anônima, como as que ela trocava, eu sei o que fizeste. O segredo vai explodir como uma bomba no Tejo. Ela não respondeu, mas eu soube que o veneno estava a fazer efeito quando ela me ligou a chorar, pedindo para eu ir vê-la. Estava pronto. O jantar seria o palco. Convidei Pedro para a vila em Cascais, preparei o assado de porco com batatas a murro, e esperei. O sol punha-se no horizonte, tingindo o céu de laranja como sangue diluído, e eu sentia o coração bater no ritmo de um fado vingativo. Isabel arranjou-se, o vestido solto sobre a barriga, e beijou-me sem saber que era o último beijo de paz. Pedro chegou de mota, o cabelo ao vento, o sorriso de traidor. Miguel, mano. Como vai o pai em potência? Abracei-o, sentindo os ossos dele sob a camisa, e pensei em como seria fácil quebrá-los. Mas não. A vingança era para a mente. Sentámo-nos à mesa, o vinho a fluir, e eu ergui o copo. Ao futuro. À família que construímos. Eles brindaram, os olhos deles cruzando-se num segundo de pânico que só eu vi. Então, pus o telemóvel na mesa, o áudio a tocar, a voz de Isabel para a minha mãe, confessando tudo. O silêncio caiu como uma guilhotina. Pedro empalideceu, o garfo caindo no prato com um clangor metálico. Isabel soluçou, as mãos na barriga como se protegesse o fruto do pecado. E eu? Eu sorri, pela primeira vez em semanas, um sorriso frio como o vento do norte em Trás-os-Montes. Contem-me tudo. Desde o início. A noite esticou-se como uma corda esticada, as confissões a jorrar como vinho derramado. Pedro chorou, culpando o vinho e a solidão das viagens de trabalho. Isabel implorou perdão, dizendo que me amava ainda, que o bebê era um erro de uma noite. Mas eu sabia a verdade, meses de traição, planeados como um golpe de Estado. Liguei para a minha mãe nessa altura, pus no altifalante.
Mãe, vem cá. Agora. Ela chegou uma hora depois, de táxi de Alfama, o rosto enrugado como pergaminho antigo. Viu-nos, o trio destruído, e caiu de joelhos. Filho, perdoa-me. Eu quis proteger-te. Proteger. A palavra que mais doía. Passámos a noite a desenterrar os corpos, as mentiras, os toques furtivos, os silêncios cúmplices. Ao amanhecer, mandei-os embora, Pedro para o seu apartamento vazio em Benfica, Isabel para o quarto de hóspedes. Eu fiquei sozinho na vila, o mar a rugir lá fora como um coro de fantasmas. O ódio não se fora, transformara-se em algo mais afiado, uma lâmina que eu afiaria nos dias vindouros. A vingança não acabava ali. Era só o prólogo. Os dias após o jantar foram um purgatório particular, onde o tempo se arrastava como mel grosso em colmeias abandonadas. Eu acordava cedo, antes do sol nascer sobre as falésias de Cascais, e caminhava pela praia deserta, os pés afundando na areia úmida que cheirava a algas e salmoura. O Atlântico lambia as minhas pernas, frio e implacável, como o vazio que agora preenchia o meu peito. Isabel ficara na casa, trancada no quarto de hóspedes como uma prisioneira num convento antigo de Évora, saindo só para as consultas pré-natais que eu a obrigava a fazer, não por amor, mas para ver o bebê crescer, para me lembrar do que me roubaram. Ela chorava à noite, os soluços cicando pelas paredes de estuque como lamentos de mouras encantadas nas serras de Sintra. Eu ouvia, imóvel na cama king size que agora parecia um túmulo, e planeava. O detetive João ligava todos os dias com atualizações. Pedro demitira-se do emprego na agência de viagens em Lisboa, afundando-se em bares de Alfama onde o fado era mais amargo que o vinho. A minha mãe. Ela fechara-se na casa de Alfama, recusando visitas, mas eu via as luzes acesas até altas horas, sombras a mover-se como espectros arrependidos. Eu precisava de mais. Não bastava a confissão, eu queria que eles sentissem o peso das correntes que forjara para si mesmos. Comecei com Isabel. Deixei bilhetes pela casa, não românticos, mas acusadores, escritos em papel pautado como os relatórios dos meus estaleiros. Lembras-te da noite em que disseste que ias ao cinema com as amigas? Era o Pedro no escuro, não era? Ela encontrava-os na mesa do pequeno almoço, no espelho do quarto de banho, no bolso do casaco. Os olhos dela inchavam de lágrimas, o rosto pálido como queijo de Nisa, e ela implorava: Miguel, por favor, fala comigo. Eu errei, mas amo-te. Amor. Eu ria, um riso que soava como cascalho sob rodas de carro. Amor é o que eu sentia antes de tu me apunhalares pelas costas. Levava-a às consultas, dirigindo o nosso velho Renault pela marginal, o mar à esquerda como um espelho quebrado. No consultório em Oeiras, o médico, um homem idoso com bigode grisalho e sotaque transmontano, sorria para a ecografia, apontando o coraçãozinho a bater. Saudável, forte. Parabéns, pai. Pai. A palavra era um chicote. Eu a sentia, mas dentro de mim, o ódio fervia como o caldo verde que a minha mãe fazia nas panelas de barro. Uma vez, no caminho de volta, parei o carro no mirador com vista para o Estoril, o sol a meio céu como uma moeda de ouro falso. Diz-me, Isabel, quando paraste de me amar? Ela soluçou, as mãos na barriga. Nunca parei. Foi um erro, uma fraqueza. O Pedro era conveniente, quando tu estavas longe. Conveniente. Como um táxi num dia de chuva em Lisboa. Eu saí do carro, caminhei até à beira do precipício, o vento a uivar como lobos nas planícies de Alentejo. Pensei em empurrá-la, em acabar com tudo num instante, mas não. A vingança era lenta, como o vinho a envelhecer em cascos de carvalho. Em vez disso, comecei a gravar as conversas dela, um microfone escondido no colar que lhe dera no nosso 5º aniversário, um pingente de prata com o nosso inicial entrelaçado. Ela ligava para Pedro às escondidas, sussurrando promessas de fuga: quando o bebê nascer, eu saio disto. Encontramo-nos em Faro, começamos de novo. Eu ouvia os áudios no meu telemóvel, deitado na cama ao lado dela, e o ódio crescia raízes profundas, nutrido por cada palavra traidora. Com Pedro, era diferente. Ele era o catalisador, o veneno puro. Marquei um encontro num café em Belém, perto dos Jerónimos, onde o cheiro de pastéis de nata se misturava com o sal do Tejo. Ele chegou atrasado, barba por fazer, olhos encovados como os de um pescador após uma tempestade. Miguel, irmão. Sinto muito. Abracei-o, sentindo o tremor dele, e pedi 2 galões. Sentámo-nos à mesa de ferro forjado, o sol filtrando-se pelas folhas das laranjeiras, e eu disse: conta-me tudo. Sem mentiras. Ele falou, horas a fio, a voz rouca como o fado de Amália Rodrigues. Começara há 1 ano, numa festa de empresa em Lisboa, quando Isabel bebera demais e eu estava no Porto. Foi só uma noite, juro. Mas depois.
Não paramos. Não paramos. Como se fosse um comboio sem freios a descer a Serra de Monsanto. Eu ouvi, impassível, e gravei tudo no telemóvel escondido no bolso. No final, disse: quero que sejas o pai presente. Vem às consultas, ajuda com as compras do bebê. Os olhos dele arregalaram-se, confusos. Mas... tu. Eu sorri, o sorriso do engenheiro que calcula a queda de uma ponte. Eu sou o marido. Tu és o amante. Vamos fingir que é uma família feliz. Ele aceitou, aterrorizado, e eu vi o pavor nele como tinta fresca a escorrer numa parede mal rebocada. A minha mãe era o enigma mais doloroso. Fui vê-la numa manhã de neblina, subindo as calçadas de Alfama com o coração pesado como chumbo de bala. A casa dela cheirava a incenso e azeite frito, as paredes cobertas de azulejos com cenas de marinheiros e sereias. Ela abriu a porta devagar, o rosto magro como uma santa engrácia em procissão. Filho. Entre. Sentámo-nos na cozinha, onde ela me dera leite quente na infância, e eu pus a carta anónima na mesa, a que eu mesmo escrevera. Mãe, porquê? Ela chorou, as mãos nudosas a torcer o avental. Eu vi-te sofrer com o pai, Miguel. Quando ele morreu, tu ficaste vazio. Não quis que perdesses tudo outra vez. A Isabel jurou que te amava, que era só um deslize. Deslize. Como um passo em falso na calçada de Lisboa. Eu gritei pela primeira vez, a voz ecoando como trovão em tempestade de verão. Tu és a minha mãe. Devias proteger-me, não conspirar contra mim. Ela caiu de joelhos, beijando as minhas mãos como nas missas de domingo na Sé. Perdoa-me, meu menino. Eu errei. Mas o perdão não era uma opção, era uma fraqueza que eu não podia permitir. Em vez disso, comecei a visitá-la diariamente, levando presentes envenenados, fotos ampliadas das mensagens, gravações das confissões. Lê isto, mãe. Ouve. Sente o que eu sinto. Ela emagrecia a olhos vistos, o rosto ao luar como as ruínas de Conimbriga, e eu via o remorso a consumi-la como fogo em mato seco. Enquanto isso, o meu trabalho no porto tornava-se uma âncora. Viajava de comboio, o Douro a desfilar pela janela como veias de terra rachada, e planeava o próximo ato. Contratei um advogado em Lisboa, uma mulher dura chamada Ana, com olhos de falcão e sotaque alentejano que cortava como faca de cozinha. Quero o divórcio, mas sem escândalo. E quero que o Pedro pague pensão pelo filho que não é meu. Ela riu, um riso seco. Ambicioso. Mas possível. Provas. Eu dei-lhe tudo, áudios, fotos, relatórios. Ela assentiu. Vamos sangrá-los devagar. Isabel começou a mostrar sinais de colapso. Uma noite, encontrou-me a ouvir as gravações dela, o telemóvel na mão como uma granada. Tu. Estás a gravar-me. Eu assenti, calmo. Como tu me traíste. Ela correu para o quarto, trancando a porta, e eu ouvi o choro misturado com vômitos, as náuseas do bebê, ou do Guild. Pedro, por seu lado, ligava desesperado, Miguel, para com isto. Eu dou-te dinheiro, o que quiseres. Eu respondia com silêncio, deixando o medo fermentar como queijo de picante. O clímax da primeira fase veio numa consulta em Oeiras. Pedro apareceu, como eu ordenara, pálido e suado. Isabel evitou os olhos dele, mas eu forcei-os a sentar-se juntos, as mãos dele na barriga dela sob o olhar do médico. Olhem para o vosso filho, disse eu, a voz baixa como confissão num confessionário de Mafra. Eles choraram, e eu sorri por dentro. Mas o ódio pedia mais. Na viagem de volta, anunciei, vamos para Alfama amanhã. Toda a família, incluindo a avó. Isabel empalideceu. A tua mãe? Ela sabe. Eu ri. Ela sabe tudo. E tu vais enfrentá-la. A viagem para Lisboa foi tensa, o carro a devorar a autoestrada como um predador. O Tejo brilhava ao sol, mas para mim era sangue refletido. Chegámos a Alfama ao meio-dia, o bairro vive com o burburinho do mercado, vendedores a clamar, sardinhas frescas, crianças a correrem pelas escadas. A minha mãe esperava na porta, o terço na mão, e quando viu Pedro e Isabel, o mundo dela ruiu. Meu Deus, murmurou ela, cruzando-se. Sentámo-nos na sala pequena, o ar pesado como fumo de lareira, e eu dirigi o interrogatório como um juiz em tribunal de Évora. Mãe, conta-lhes como ajudaste. Isabel, diz à minha mãe como mentiste. As palavras saíram aos tropeções, confissões a pingarem como cera de vela, e o remorso encheu o quarto como o cheiro de chuva em terra seca. Naquela tarde, enquanto elas cozinhavam, um esforço forçado de normalidade, com bacalhau e grão, eu saí para o mirador da Senhora do Monte.
Lisboa estendia-se aos meus pés, a cidade das 7 colinas como um tabuleiro de xadrez onde eu movia as peças. O ódio era o meu rei, e eu jogava para xeque-mate. Mas sentia uma rachadura na armadura, noites em que acordava suado, sonhando com o pai, com o mar que o levara. Era fraqueza. Não. Era combustível. Voltei para casa ao pôr do sol, e anunciei o próximo passo: vamos fazer um baby shower. Toda a gente convida, amigos, família. E o Pedro vai ser o estrela. Eles protestaram, mas eu insisti. O baby shower seria o palco perfeito para a humilhação pública, sutil como veneno em vinho. Enquanto planeava a lista de convidados, tias de Trás-os-Montes, colegas do estaleiro, velhos amigos de escola, o ventre de Isabel crescia, e com ele, o meu plano. 6 meses de gravidez, e eu contava os dias como um prisioneiro as marcas na parede. A vingança estava a meio caminho, mas o fim prometia ser glorioso, ou devastador. O baby shower foi planeado com a precisão de um engenheiro a erigir uma ponte sobre o Douro, cada detalhe calculado para suportar o peso da ilusão, mas pronto a colapsar sob a verdade. Aluguei uma casa no Guincho, perto das dunas selvagens onde o vento uiva como almas penadas, um espaço amplo com jardim virado para o mar, decorado em tons de azul e branco como as ondas de Sagres. Convidei 50 pessoas, a família dela de Setúbal, com as tias tagarelas e os primos pescadores, os meus colegas do Porto, burros de trabalho que bebiam cerveja como se fosse água. Claro, a minha mãe, que chegou de Alfama com um bolo de bolacha caseiro, os olhos vermelhos como se tivesse chorado o Tejo inteiro. Isabel vestiu-se de deusa grávida, um vestido fluido de linho que acentuava a barriga de 7 meses, o cabelo solto como algas ao vento. Ela sorria para os convidados, aceitando prendas, bodies de algodão, chupetas de prata, um carrinho de bebê importado de Espanha, mas eu via o tremor nas mãos dela, o suor frio na nuca. Pedro estava lá, como eu ordenara, de fato cinzento mal ajustado, a fingir ser o tio divertido que contava anedotas sobre as nossas aventuras de juventude em Lisboa. Lembras-te, Miguel, daquela vez no bairro Alto quando caíste da moto? Os convidados riam, mas os olhos dele encontravam os de Isabel num código de pânico silencioso. Eu era o anfitrião perfeito, servia sangria gelada com fatias de laranja e canela, acendia o churrasco com sardinhas e pimentos, punha música, fado leve de Marisa para não azedar o clima. A minha mãe circulava, beijando faces e murmurando bênçãos, mas evitou Isabel como se ela fosse o diabo em forma de anjo. Para a saúde do neto, disse ela ao brindar, mas a voz quebrou como vidro fino. Eu observava tudo de um canto do jardim, um copo de porto na mão, sentindo o ódio pulsar como o coração do bebê na ecografia. Era o meu espetáculo, eles dançavam na corda bamba que eu esticara, e eu esperava o momento em que cortaria a corda. O clímax veio ao fim da tarde, quando o sol mergulhava no Atlântico como um suicida dourado. Reuni os convidados no relevado, sob as tendas de lona branca, e anunciei, antes de cortarmos o bolo, uma surpresa. Isabel, amor, vem cá. Ela aproximou-se, pálida como a lua cheia de agosto, e eu pus o microfone na mão dela, um microfone de karaokê, inocente como um brinquedo. Canta para o bebê. Algo que te lembre de nós. Os convidados aplaudiram, esperando um fado romântico, mas eu sabia o que viria. Eu hackeara o sistema de som na véspera, com a ajuda de um técnico do estaleiro, um rapaz chamado Rui, que devia favores. Ela começou a cantar, a voz trêmula como folhas em ventania, amor em tempos de guerra. Mas o som distorceu, e em vez da música, ecoaram as gravações. Primeiro, a voz dela: Pedro, eu não aguento mais. O Miguel é um fantasma na cama. Gritos de surpresa dos convidados, copos a cair na relva. Depois, Pedro, eu amo-te, Isabel. Vamos fugir para o Algarve. E a cereja no topo, a minha mãe, num áudio que eu extraíra do telemóvel dela: guarda o segredo, filha. O Miguel não merece saber. O jardim congelou. Tias de Setúbal cruzavam-se, colegas do Porto murmuravam, que merda é esta, e Pedro tentou correr, mas eu bloqueei o caminho com um braço como uma viga de aço. Isabel desmaiou, a barriga colando-se à terra como uma ofrenda pagã, e o caos explodiu. A minha mãe gritou: pare com isto, filho. És um monstro, mas eu ri, alto e selvagem como o mar em tormenta. Monstro. Eu sou a vítima que vocês criaram. Chamei a ambulância, não por piedade, mas para prolongar o suplício, e enquanto esperávamos, os convidados dispersaram como folhas em vendaval, deixando prendas pisoteadas e olhares de julgamento. Pedro ficou, ajoelhado ao lado dela, as mãos no rosto dela, e eu tirei fotos, o amante protetor, o pai verdadeiro exposto ao mundo. Naquela noite, no hospital de Cascais, o bebê estava bem, contrações falsas, disse o médico, mas Isabel não. Ela recusou ver-me, encolhida na cama com tubos nos braços, os olhos vazios como poços secos em Alentejo.
Pedro esperou no corredor, fumando cigarros atrás de cigarros, e eu aproximei-me dele como um caçador ao veado ferido. Agora o mundo sabe. Como te sentes, pai? Ele cuspiu aos meus pés, o escarro misturando-se ao chão de linóleo. Vai para o inferno, Miguel. Tu destruíste tudo. Eu inclinei-me, sussurrando, não, tu destruíste. Eu só acendi a luz. A minha mãe chegou de táxi, o rosto uma máscara de dor como as figuras do autor da barca do inferno. Ela abraçou-me no corredor, soluçando, porquê, filho? Porquê assim? Eu empurrei-a, suave mas firme. Porque tu me ensinaste a mentir, mãe. Lembras-te das histórias que contavas sobre o pai? Ele foi para o céu pescar anjos. Mentira para proteger-me. Agora, sento o gosto. Ela caiu no chão, o terço rolando como uma roleta do destino, e eu saí para a noite, o ar salgado curando as feridas que eu mesmo abria. Os dias seguintes foram um furacão de consequências. O divórcio avançou com Ana, a advogada, que usou as gravações como munição. Isabel assinou os papéis numa semana, cedendo a vila e metade dos meus aforros, mas exigindo custódia exclusiva do bebê. Pedro. Eu o arrastei para tribunal em Lisboa, provando a paternidade com testes de DNA que fizera às escondidas, sangue dela do copo de água na consulta, dele de um cigarro largado no café. O juiz, um homem severo de leiria com óculos grossos, ordenou pensão mensal, 800 euros, o suficiente para o manter acordado à noite, calculando cada fatia de pão. A minha mãe cortou relações, mudando-se para uma prima em Santarém, mas eu enviava pacotes semanais, recortes de jornais locais sobre o escândalo de Cascais, fotos dos convidados a cochichar. Ela respondia com cartas trêmulas, Deus te perdoe, Miguel. Tu és pior que o diabo. Pior que o diabo. Eu era o inferno que eles acenderam. No trabalho, os colegas evitavam-me, mas o chefe, um lisboeta gordo de Alfama, deu-me promoção, murmurando, homem, tu és duro como o granito do Gerês. Duro. Sim, o ódio endurecera-me como aço temperado. Isabel deu à luz no agosto chuvoso, o bebê, um rapaz, como o ecógrafo previra, chorando como um fado recém-nascido. Eu não fui ao hospital, em vez disso, enviei flores envenenadas com um cartão, para o fruto do teu amor verdadeiro. Ela mudou-se para Setúbal, com Pedro, que largara tudo para viver com ela numa casa modesta perto do Sado. Eu ficava em Cascais, a vila vazia quando como uma catedral sem fiéis, e bebia vinho sozinho na varanda, olhando o mar que devorara o meu pai. O ódio não diminuíra, evoluíra para algo mais profundo, uma melancolia vingativa que me fazia questionar, valer a pena. Uma noite, recebi uma chamada de Pedro. Miguel, o bebê. Ele tem problemas. Coração fraco, como o teu pai. O karma, pensei, o mar a cobrar a dívida. Cuida dele, disse eu, desligando. Mas no fundo, uma rachadura, o rapaz não escolhera os pais. Comecei a sonhar com ele, um bebê de olhos castanhos como os de Isabel, e acordava com o peito apertado como rede de pesca. Era compaixão. Não, dizia a mim mesmo. Era o planeamento do ato final. Decidi visitar a minha mãe em Santarém. A viagem de comboio foi longa, o ribatejo a desfilar com arrozais verdes como campos de batalha. Ela abriu a porta da casa da prima, magra como um ramo de oliveira seca, e abraçou-me sem palavras. Sentámo-nos no pátio, comendo salando queijo e broa, e falei pela primeira vez do pai. Mãe, tu mentiste sobre ele também. Ela chorou, confessando, ele bebia, Miguel. Bateu-me uma vez. Eu disse que era acidente para te proteger. Proteger. A palavra que nos destruirá a todos. Naquela noite, perdoei-a, não com palavras, mas com um abraço que durou até o sol nascer. O ódio rachara, mas não se fora. Voltei para Cascais com um plano novo, confrontar Isabel e Pedro, não com fúria, mas com a verdade nua. Marquei um encontro em Lisboa, no mesmo café de Belém onde gravara Pedro. Eles vieram, exaustos, o bebê no carrinho como um troféu amaldiçoado. Eu quero ver o miúdo, disse eu. Isabel hesitou, mas Pedro assentiu. Segurei nos braços, sentindo o peso leve como uma promessa quebrada, e chorei pela primeira vez, lágrimas salgadas como o Tejo. Fim da vingança, anunciei. Mas lembrem-se, o mar leva tudo, mas devolve com juros. Eles partiram, e eu fiquei, o café frio na chávena. O drama não acabara, era só o interregno. Porque no coração do homem traído, o ódio dorme, mas acorda com o primeiro raio de sol. O outono chegou a Cascais como um ladrão silencioso, as folhas das figueiras a cair como confetes de um casamento falhado, o ar carregado do cheiro de castanhas assadas e chuva iminente. Eu vendi a vila, não por dinheiro, mas para cortar os laços com as paredes que testemunharam as mentiras,
e mudei-me para um apartamento modesto em Lisboa, no Chiado, onde o bulício das ruas me distraía do vazio interior. O trabalho no Porto tornara-se remoto, passava dias a projetar pontes virtuais em software, vigas que se erguiam no ecrã como fantasmas de estruturas reais. Mas à noite, sozinho com uma garrafa de tinto alentejano, o ódio regressava, sussurrando planos que eu julgava enterrados. O bebé, chamavam-lhe Tomás, soube por uma mensagem anônima de Isabel, melhorara com cirurgia em Coimbra, um coração remendado como o meu. Eu enviava cheques mensais, não por obrigação legal, mas por um remorso que me roía como traça em madeira de sobreiro. Pedro trabalhava agora como guia turístico no Algarve, levando ingleses de biquíni a cavernas de Benagil, enquanto Isabel dava aulas de yoga em Setúbal, o corpo esguio recuperado mas a alma marcada como azulejo rachado. A minha mãe voltara à Alfama, reabrindo a barraca de peixe no mercado, as mãos calejadas a descamar linguados com a precisão de quem descama mentiras. Eu visitava-a aos domingos, subindo as escadas com uma garrafa de moscatel e histórias falsas de progresso. O trabalho vai bem, mãe. Encontrei paz. Ela assentia, os olhos sábios como os de uma fadista centenária, mas via através de mim. O perdão não é uma ponte, filho. É um rio que tens de atravessar a nado. Palavras sábias, mas eu nadava em águas turvas. O ódio não morrera no baby shower, hibernara, esperando o inverno para brotar como erva daninha nos campos de trás dos montes. Tudo reacendeu com uma carta. Chegou numa manhã cinzenta, envelope simples sem selo, a caligrafia de Isabel tremendo como folha em vendaval. Miguel, Tomás pergunta pelo tio Miguel. Vem vê-lo no Natal. Por favor. O Natal. A época de família, de presépios em Belém e rabanadas encharcadas em mel. Eu rasguei a carta, mas as palavras colaram-se à mente como mel. Porque Tomás. O rapaz não era meu sangue, mas o vazio dele ecoava o meu. Decidi ir, não por fraqueza, mas para o golpe final. A vingança renascia, não destruição, mas posse. Eu roubaria o filho deles, não fisicamente, mas na alma, tornando-me o pai que eles nunca poderiam ser. Planeei como um arquiteto de catedrais góticas, subtil, eterno. Comecei com presentes. Enviei a Tomás um urso de peluche de Mafra, com olhos de botão que me lembravam os de Isabel, e um livro de contos populares portugueses, o João Ratão, o galo que cantava ao sol. Isabel respondia com fotos, Tomás a rir, as mãozinhas gordas a agarrar o urso. Obrigada, Miguel. Ele adora. Adora. A palavra era uma brecha na muralha. Visitei-os em Setúbal num sábado de novembro, o sado calmo como um espelho traidor. Pedro abriu a porta, o rosto bronzeado pelo sol do sul, mas os olhos cautelosos como os de um toureiro perante o touro. Entra, mano. Faz tempo. A casa era pequena, paredes brancas com quadros de azulejos de souvenirs, o cheiro de ensopado de grão no ar. Tomás gateava no tapete, um anjo de cachos castanhos e olhos verdes, olhos meus. Não, de Pedro, mas eu fingi não notar. Peguei nele, sentindo o calor do corpinho contra o peito, e algo rachou dentro de mim, não ódio, mas uma fome antiga, de pai que nunca fui. Contámos histórias, eu narrei a lenda do Moro de Sintra, com voz grave como trovão, e Tomás ria, batendo palmas. Isabel observava, lágrimas nos olhos, e Pedro bebia cerveja em silêncio, o maxilar tenso. Fiquei para o jantar, o ensopado quente como o braço relutante, e falei do futuro. Quero ser parte da vida dele, Pedro. Não como inimigo. Ele assentiu, forçado. Claro. Pelo miúdo. Mas eu via o medo dele, o fantasma do baby shower a assombrar. Na partida, Tomás chorou quando me larguei, estendendo os bracinhos, Isabel sussurrou, ele sente algo em ti. Sente. O gancho perfeito. As visitas tornaram-se rotina, fins de semana em Setúbal, passeios pelo Sado em barco alugado, onde eu ensinava Tomás a tirar a rede como o avô pescador. Ele chamava-me tio Migu, a voz leite como queijo fresco, e eu construía o laço tijolo por tijolo. Pedro tolerava, trabalhando turnos longos, mas Isabel. Ela derretia. Uma noite, após Tomás adormecer, sentámo-nos na varanda com vinho de palmela, o rio a refletir estrelas como diamantes falsos. Sinto falta de ti, Miguel, confessou ela, a mão na minha. Do que éramos. Eu beijei-a, não por amor, mas por posse, e o beijo era veneno doce, reabrindo feridas. A minha mãe soube pelas fotos que eu enviava. Cuidado, filho. O passado é como o Tejo, calmo em cima, correntes fortes em baixo. Mas eu ignorava, afundando-me no papel de tio perfeito. O Natal chegou, nevando levemente em Setúbal, raro como milagre de Fátima, e festejámos na casa deles, árvore de Natal com bolas de vidro de Coimbra, bacalhau cozido com todos, Tomás a abrir prendas com olhos arregalados.
Pedro bebia demais, contando piadas forçadas, mas eu era o centro. Dancei com Tomás ao som de "Aí, moraria", e Isabel encostou a cabeça no meu ombro, sussurrando "Obrigada por voltares". Voltei para Lisboa nessa noite, o comboio balançando como berço, e o ódio acordou plenamente. Eles estavam a cair na teia. Isabel questionava Pedro nas mensagens que eu via. Sim, voltar a hackear o telemóvel dela, um app escondido no urso de peluche com câmara. O Miguel é tão bom com o Tomás. Tu estás sempre ausente. Pedro respondia com raiva. Ele quer-te de volta, Isabel. Não vês? O ciúme deles era o meu combustível. Planeei o próximo passo, uma viagem familiar ao Algarve, para fortalecer laços. Convenci-os, pelo Tomás. Ele precisa de sol. Partimos em janeiro, o Peugeot de Pedro devorando A2, o Alentejo plano como tábua de cortar. Aluguei uma casa em Lagos, perto das praias de Dona Ana, com jardim de laranjeiras e vista para o Atlântico selvagem. Dias de sol, Tomás a chapinhar na areia, eu a construir castelos com ele, Isabel a rir como nos velhos tempos. Pedro pescava, isolado, o rosto escurecendo como nuvem de tormenta. À noite, ao redor da fogueira, contava histórias de piratas de Sagres. Isabel sentava-se perto, a mão na minha coxa. O adultério renascia, beijos furtivos na cozinha enquanto Pedro dormia, mas eu controlava, gravava tudo, planeava usar como alavanca. Uma noite, após Tomás adormecer, confrontei Pedro na praia. O mar rugia, ondas como punhos de Deus zangado. Ela está a cair por mim outra vez, disse eu, casual. Ele investiu, socando-me no estômago, mas eu era mais forte, anos de estaleiros endureceram-me. Imobilizei-o na areia, o joelho no peito. Não mates o jogo, Pedro. Eu quero-te a sofrer devagar. Ele chorou, sal misturando-se ao mar, e eu larguei-o, deixando o veneno infiltrar. Isabel confessou dias depois, na cama que partilhávamos enquanto Pedro dormia no sofá. Eu amo-te, Miguel. Sempre amei. Eu fiz amor com ela, mas era estupro da alma, cada toque uma punhalada no passado. Grávida de novo? Não, mas o risco pairava. Voltei para Lisboa no fim da semana, deixando os rachados, Pedro bebendo mais, Isabel mandando mensagens, vem cá mais. O ódio era uma ponta agora, e eu caminhava no meio, sentindo as tábuas ranger. A minha mãe ligou, vais perder-te, filho. Mas perder? Eu já estava perdido no dia da traição. O plano final formava-se, roubar Tomás, não para sempre, mas para sempre na mente deles. Uma custódia partilhada, visitas eternas, até que o rapaz me escolhesse. O Natal fora o começo, o verão seria o fim. A primavera irrompeu em Lisboa como uma revolta popular, jacarandás roxos florescendo nas avenidas do Chiado como bandeiras de um exército esquecido, o ar quente prometendo o verão que eu usaria como arma final. Tomás fazia 2 anos em maio, e eu planeei a festa como um general prepara uma batalha, em Alfama, na casa da minha mãe, com o bairro inteiro como testemunha. Convidei Isabel e Pedro, para o Tomás ver a família unida, e eles aceitaram, fracos, partidos, a relação deles uma corda frágil como fio de pesca no sado. A minha mãe relutou, as mãos no avental manchado de escamas. Não tragas o veneno para cá, Miguel. Esta casa é sagrada. Sagrada? Como o casamento que profanaram. Eu insisti, e ela cedeu, cozinhando para 30, carapaus alimados na brasa, salada de polvo, arroz doce com canela. O dia amanheceu claro, o Tejo brilhando como lâmina afiada, e os convidados chegaram, tias de Setúbal com risos altos, pescadores de Alfama com histórias de redes cheias, crianças a correrem pelas escadas como ratos em labirinto. Tomás chegou de carro, no colo de Isabel, os olhos verdes curiosos como os de um explorer em mapas antigos. Tio Migu, gritou ele, estendendo os braços, e eu peguei-o, beijando a testa salgada de suor. Pedro seguiu, barba por fazer e olhos ingestados, apertando mãos com rigidez de quem aperta correntes. Isabel beijou a minha mãe na face, um beijo frio como mármore de túmulo, e o ar crepitou com tensão não dita. A festa fluiu, jogos com balões, fado tocado num violão desafinado, Tomás a soprar velas num bolo de chocolate que sujou a cara como máscara de Arlequim. Mas eu esperava o momento. Ao meio-dia, quando o sol batia impiedoso nos telhados de telha vermelha, reuni todos no pátio da minha mãe, um espaço apertado com varal de roupa e macieiras tortas. Uma surpresa para o Tomás, anunciei, e pus um vídeo no projetor portátil que trouxera do estaleiro. Imagens inocentes primeiro, nós na praia do Algarve, Tomás a rir nas minhas costas, visitas a Belém, pastéis de nata a pingar mel nas mãozinhas dele. Os convidados aplaudiam, que família linda, mas então o vídeo mudou, clipes das gravações antigas, editados subtilmente, não as confissões cruas, mas ecos, vozes sussurradas de amor e segredo, fotos desfocadas de abraços furtivos.
Pedro congelou, o copo de cerveja tremendo. Isabel cobriu a boca, os olhos em pânico. A minha mãe cruzou-se, murmurando ave-marias. Mas o golpe mestre, uma carta lida em voz alta, supostamente de um amigo anónimo, eu próprio a escrevera, descrevendo o verdadeiro pai, como um herói que perdoara tudo pelo miúdo. O tio Miguel ama-te mais que ninguém, Tomás. O rapaz, confuso, agarrou-se a mim, e os convidados, alheios ao subtexto, bateram palmas, achando ser uma história tocante de redenção. Pedro explodiu no fim, arrastando-me para uma rua lateral, o punho erguido. Para com esta merda, Miguel. Estás a roubar o meu filho. Eu bloqueei o soco, torcendo o braço dele contra a parede de cal, o teu filho. Ele grita por mim, não por ti, bêbado. Isabel interveio, chorando, e Tomás assistiu da porta, os olhos arregalados. Papá brigando? Perguntou ele, e algo morreu em Pedro, vi nos olhos dele, o colapso de um homem que perdia o trono. Eles partiram cedo, o carro a guinar nas curvas de Alfama como um navio em tormenta. Eu fiquei, bebendo com a minha mãe no pátio vazio, o sol a poente tingindo tudo de sangue. Venceste, filho? Perguntou ela, a voz cansada como fado antigo. Não, mãe. Só ganhei uma batalha. Naquela noite, Tomás mandou uma mensagem via Isabel, uma foto dele com o urso de Mafra, obrigado, tio Migu. O laço apertava-se. O verão chegou, e com ele, a custódia. Ana, a advogada, arquitetou o plano, usei as gravações para provar a instabilidade, Pedro com problemas de álcool documentados por um médico que subornei em Setúbal, Isabel com depressão pós-parto amplificada por testemunhas falsas. O tribunal em Lisboa concedeu-me visitas semanais, e fins de semana alternados. Pedro protestou, mas perdeu, o juiz viu as fotos de Tomás feliz comigo, e o caso fechou como porta de masmorra. As visitas eram paraíso e inferno. Pegava Tomás em Setúbal, levava-o a Lisboa, passeios no oceanário, onde peixes coloridos nadavam como sonhos subaquáticos, tardes no Jardim da Estrela, a empurrar baloiços sob plátanos centenários. Ele contava-me segredos infantis, o papá grita com a mamá, e eu assentia, plantando sementes. Isabel via, desesperada, mandando mensagens, não o voltes contra nós. Mas eu respondia com fotos felizes, ele está bem. Ama-te. Pedro afundou-se, soube por João, o detetive, que ele batera em Isabel numa noite de ciúme, deixando um hematoma no braço. Ela chamou a polícia, mas retirou a queixa, amor tóxico, como o vinho azedo de mesa barata. Eu usei isso, no tribunal de revisão, provei o ambiente tóxico, ganhando custódia principal. Tomás mudou-se para mim em setembro, a mala pequena com roupas e o urso, chorando, quero a mamá. Isabel soluçou na entrega, abraçando-o como se fosse o fim, e Pedro ficou no carro, o rosto contra o volante. A casa no Chiado tornou-se berçário, comprei berço de madeira de sobreiro, livros de Pedro e o Lobo, e contratei uma ama, uma mulher de baralta chamada Maria, com mãos gentis como pão quente. Tomás adaptou-se devagar, choros noturnos e quando como fados de saudade, mas eu era o porto seguro, contos antes de dormir, panquecas aos domingos com mel de Serra da Estrela. Isabel visitava, olhos inchados, e Pedro, agora sóbrio forçado, tentava reconectar, mas Tomás corria para mim, tio Migu, lê. O ódio transformara-se em triunfo amargo. Via-os sofrer nas visitas supervisionadas, Isabel a tentar brincar, mas Tomás a preferir os meus castelos de Lego, Pedro a oferecer brinquedos caros, mas o rapaz a virar costas. Uma noite, após uma visita, Isabel confrontou-me na cozinha, tu roubaste-o, Miguel. Por vingança. Eu sorri, servindo-lhe chá de camomila como a minha mãe fizera. Não, amor. Eu salvei de vós. A minha mãe veio viver conosco, as mãos dela a embalar Tomás como outrora me embalara. És pai agora, filho. Deixa o passado afundar. Mas o passado era o oceano que nos definia, traição, mentiras, o sal que corrói. Tomás crescia, olhos verdes a ganhar traços meus no sorriso, e eu perguntava-me, era vingança ou redenção? O verão acabava, mas a batalha não, Pedro planeava apelar, Isabel sussurrava de reconciliação. Eu preparava defesas, o ódio como cimento fresco. O inverno de 2025 caiu sobre Lisboa como um manto de luto, o Tejo nevoado em neblina que engolia as 7 colinas, transformando a cidade em labirinto de sombras e memórias. Tomás tinha 2 anos e meio, um furacão de energia com cachos rebeldes e perguntas incessantes, porque o mar é azul, pai Migu? Chamava-me pai agora, num deslize que Isabel odiava, e eu não corrigia, deixando a palavra enraizar como era em parede antiga. A custódia era minha, mas o tribunal ordenara terapia familiar, sessões em Oeiras, num consultório com vista para o mar, onde um psicólogo barbudo de Coimbra tentava remendar o que eu rasgara. As sessões eram teatro absurdo. Sentávamos-nos em círculo, eu, Isabel,
Pedro, Tomás no colo da ama Maria, e o terapeuta perguntava: o que sentem pelo Tomás? Isabel chorava: amo mais que tudo, mas os olhos dela traíam o medo de perdê-lo. Pedro, seco como sardinha grelhada, murmurava: quero ser pai de verdade. Eu assentia, sereno: ele é feliz comigo. Tomás desenhava barcos no papel, alheio ao veneno no ar, e saíamos dali como gladiadores de arena invisível, feridos mas vivos. Pedro mudara, largara o Algarve, voltando a Lisboa como taxista, o carro cheirando a desinfetante e arrependimento. Ligava-me à noite, voz rouca: Miguel, devolve o miúdo. E eu melhoro. Eu ria, baixo: melhora para ele, não para mim. Isabel, por seu lado, reconstruiu, aulas de yoga em estúdio chique no Bairro Alto, namoricos com um surfista de Ericeira, mas as mensagens para mim eram súplicas: deixa-me ser mãe, Miguel. Por piedade. Piedade. A palavra era estrangeira, como um vinho importado que azeda na adega. A minha mãe florescera com Tomás, ensinava-lhe rezas em latim, contos de Santos de Fátima, e cozia bolos de amêndoa que sujavam a cozinha de Chiado. Ele cura-te, filho, dizia ela, limpando farinha das mãos nudosas. Curar. O ódio era cicatriz agora, rosada e sensível, mas eu coçava-a em segredo. Uma noite de dezembro, nevosilício caindo como confetes frios, recebi o golpe. Pedro processara de novo, com provas de alienação parental, gravações minhas a chamar Tomás filho, testemunhas de vizinhos em Setúbal a jurar que eu manipulava. O tribunal marcou audiência para janeiro, em Lisboa, o Palácio de Justiça com colunas como ossos de dinossauro. Ana preparou-me: temos as tuas gravações antigas como escudo, mostra que eles mentiram primeiro. Mas o medo rastejava, frio como serpente no Gerês. Passei o Natal em Alfama, na casa da minha mãe, com Tomás a abrir prendas sob a árvore, um comboio de madeira de Aveiro, um casaco de lã transmontana. Isabel e Pedro vieram, forçados pela ordem judicial, o jantar tenso como corda de viola afinada demais, peru assado, rabanadas, conversas forçadas sobre o tempo. Tomás sentou-se no meu colo, comendo com as mãos, e perguntou: por que o papá Pedro chora? Silêncio caiu como neve pesada. Pedro largou o garfo, os olhos vermelhos, e saiu para a rua, o fumo do cigarro misturando-se à neblina. Isabel seguiu, consolando, e a minha mãe abençoou a mesa: paz na terra aos homens de boa vontade. Boa vontade. Eu tinha-a enterrado com o casamento. A audiência veio como temporal. O juiz, uma mulher de Évora com sotaque cantado, ouviu tudo: depoimentos de Pedro sobre as minhas manipulações, de Isabel sobre o roubo emocional, minhas contraprovas das traições originais. Tomás foi chamado, um rapaz de 3 anos a desenhar no tribunal, perguntado: onde queres viver? Ele apontou para mim, com o pai Migu e a avó Rosa. O silêncio foi ensurdecedor. O juiz deliberou 1 hora, e concedeu custódia partilhada, semanas alternadas, terapia obrigatória. Pedro ganhou Tomás nas segundas-feiras, Isabel nos fins de semana ímpares. Saí do tribunal com o coração misto, vitória parcial, mas o ódio apaziguado. Não. Era o fim da ponte que eu construíra sobre o abismo. Voltei para Chiado, Tomás no colo, e chorei pela primeira vez sem ódio, lágrimas de alívio, como chuva após seca em Alentejo. Isabel ligou nessa noite: obrigada por não lutares mais. Talvez possamos ser amigos. Amigos. Ri, mas era riso limpo. Talvez. Pelo Tomás. Pedro encontrou-me dias depois, num café em Belém, o mesmo de outrora. Sentou-se, olhos claros pela primeira vez. Eu errei, Miguel. Mas tu nos quebraste. Agora, reconstrói. Assenti, estendendo a mão, pelo miúdo. Apertámos, como inimigos em trégua, e o aperto era ferro forjado, forte mas flexível. A primavera voltou, jacarandás renascendo, e nós, a família partida, tentámos remendar. Tomás corria entre casas, de Setúbal a Lisboa, aprendendo a amar múltiplos pais como múltiplas faces de Deus. A minha mãe rezava menos, ria mais, e eu. O ódio dissolveu-se no Tejo, levado pela corrente para o mar aberto. Escrevi cartas não enviadas, para Isabel: perdoa-te, para Pedro: sobrevivemos, para a minha mãe: obrigado pela força. Num verão de 2026, fomos à praia em Cascais, todos, como uma família improvável. Tomás construía castelos na areia, ondas lambendo as bases como tempo a memória. Isabel sorria ao meu lado, Pedro pescava com Tomás, e eu senti paz, não perfeita, mas real, como vinho do Douro envelhecido. A vingança fora o fogo que nos queimara, mas das cinzas, erguera-se algo novo, não amor cego, mas amor cicatrizado, lógico e cru como a vida portuguesa. E assim, no entardecer dourado,
Com o Atlântico a sussurrar segredos antigos, eu soube, o drama acabara. O que restava era viver, com as feridas, as lições, e o rapaz que unia os fragmentos.